As palavras que começam com Y em inglês vão ter som de I, por exemplo, yesterday, you. E também palavras que começam com W vão ter som de U, por exemplo, what, where, when. Mas a gente precisa ficar atento às exceções. As exceções como who, ou whose, ou whole. O que a gente precisa é literalmente se atentar para os sons das palavras quando ouvimos em inglês. Muitas dicas fáceis e práticas como essa para procurar padrões são dadas por mim todos os dias aqui nesse perfil. Se você também quiser, eu escrevi um e-book de viagem para você falar inglês em qualquer lugar no mundo. É só comentar trip e receba ele totalmente gratuito na sua DM.